Fala galera, beleza? Aqui é o Bobo Gamer, trazendo mais um vídeo. Hoje nós estamos jogando aqui Speedrunner. E eu já tô atrasado aqui, né? Né? Deixa eu ver. Ah, tá, mas beleza. Eu só tava testando. É. Caixa venceu. Palavrão. corre. Nhão. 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 Não. Esse trunão. Sai. Não dá pra ver nada. Nhão. Não, eu vou pra cima. Opa. Raiva, não dá pra jogar. Mano, ele é muito pé. O Lucas é pelão. De novo. Yes! Putz, é o tubarão meu! Yes! Só consegui ganhar uma vez, calma. Eu tô conseguindo. Ah! Não! Ah, mano! Trapaça! Mano, eu usei escudo! Mano, vai se ferrar. O jogo tá penando. Ai, tô irritado. Vai lá em cima, caramba. Toma essa caixa. Mano, não. E eu vou ir.
Caiu. Eu tô muito longe. Não dá pra ver onde eu tô. Opa. Nham, nham. Mentira. É muito difícil com 4. Tá na santo. Ai. Mentira! Eu peguei! Nossa, caramba! Como ganho, então? O Lucas é muito aperrão. Ai. Aí, viu? Ó, ó, ó. Toma essa caixa. Vai. Ah, mano, ele sempre usa esse gancho. Oxe, que gato é esse? Que gato é esse, o gato? Não sei. Aperta o botão X! Opa! Eu apre... Mano! Ai! Mano!
Mas o Lucas perdeu novamente. Nossa! Que saco! Isso. Afinal, ele já tá bem. Nossa, bugou o cara. Vou até eu. Mano, o gigante. Não! Ah, mano! Mentira! Opa! Mano, como não? Não. Ai. Inscreve-se no canal e dá like no meu vídeo.